casado há 25 anos com uma paulistana da Lapa, filha de italiano e tal. No que minha filha nasceu, eu achei que meu filho tinha crescido muito rápido. Aí eu falei assim, não, eu preciso mudar um pouco de vida, eu preciso ser pai. Eu não posso ser só um profissional de sucesso. Eu tenho que ser pai. Eu fazia 40 viagens por ano. Então eu viajava praticamente, o ano tem 52 semanas, você vê que eu viajava pouco, né? Então, mas eu vinha três noites por semana, eu dormia em casa, sabe aquela coisa? Pois é. Aí achei que estava pegando, precisava mudar um pouco essa vida e resolvi me estruturar como um consultor para tentar ser mais pai. Para o mercado aceitar um consultor, ele cobra muito a parte acadêmica. Ele quer o respaldo acadêmico. Para buscar esse respaldo acadêmico, eu tinha que voltar para a escola. Aí eu fui para a USP fazer uma pós-graduação. Fiquei o ano de 2002 inteiro e o ano de 2003 inteiro, concluindo uma especialização em política e estratégia, com 495 horas. Aí, fazendo essa pós-graduação lá, essa especialização em política e estratégia, o Rui Barbosa, era advogado e professor aqui na casa, me disse, você não quer dar aula lá na Universidade de Guarulhos? Mudou lá, tá sendo reestruturado o curso de administração, vamos precisar de um cara bom. E você tem essa pegada e tal, vamos lá, vamos. Ele me trouxe aqui e me apresentou o professor Cláudio Cunha. Quem me contratou e fez muita propaganda dessa contratação de uma maneira muito tranquila, porque eu cheguei num dia de chuva, a sala dele fervia, estava cheia de aluno lá. E ele atendendo o aluno, eu me apresentei, ele, aguenta um minutinho, já te atendo e tal. Eu peguei aquele bando de aluno que estava lá, falei, esses caras vão me atrapalhar, né? Então, acho que atrapalhar não é bem o nome, mas eles iam atrasar a minha agenda, né? Então, o que eu peguei e fiz? Eu juntei, peguei uma folha de papel, listei quem era o nome dos alunos, quais eram os assuntos que eles queriam, telefone para contato, falei, ele vai ter uma reunião comigo, está marcada para agora, vai acabar atendendo quem está atendendo, eu vou entrar, vou fazer essa reunião com ele. E com essa lista, ele vai poder ver quais são os tipos de solução que ele tem, e ele liga para vocês e esclarece, fica mais fácil do que vocês ficarem aqui todos em pé, todos esperando um bom tempo, não sei quanto tempo vai durar minha reunião com ele, para depois então ter algum tipo de notícia. Então, eu me comprometo a pedir para o professor Cláudio dar um retorno para vocês. Aí passou mais 5 minutos, ele acabou o atendimento, abriu a porta, olhou assim, ué, cadê todo mundo? Eu falei, foi embora, foi. E eu mostrei a folha para ele, mas como assim? Eu falei, bom, eu juntei todos, planilhei aqui os assuntos deles, os nomes, as matrículas e os telefones para contato, tá? Então eu deixei isso aqui, está aqui para você, ele está contratado. A vida docente te traz para uma situação muito bacana, que é te colocar lá na frente, não como o sabe-tudo, mas alguém que tem alguma mensagem a trazer, né? E para você se firmar em alguma coisa, você consegue enganar alguns algum tempo, mas você não consegue enganar todo mundo o tempo todo, né? E depois de 10 anos de docência, depois de 25 anos de vida profissional, e uma vida profissional que dá para dizer que de sucesso, trabalhei em multinacional, fui convidado para trabalhar fora do país. Você também tem que ser bom para fazer isso, né? Qualquer um que te contrata, você não se mantém nesses lugares à toa. Nos últimos 12 anos, eu almoço em casa todo dia, eu levo meus filhos para a escola e trago meus filhos da escola, almoço em casa com a família inteira. E foi a academia aí, a ação docente que me deu essa possibilidade de largar uma vida executiva sem largar. Eu continuo sendo um consultor, continuo atuando junto a grandes empresas, estive atuando junto ao lançamento de um produto novo da Janssen Cilag, que é o braço farmacêutico da Johnson & Johnson. Trabalhei com o pessoal da Kia Motors aí para o lançamento do QQ. Sim, outros clientes que a gente tem a oportunidade de, por afinidade passada, atuar. E ainda treinamentos também, que as empresas nos chamam,
para ir dar treinamento para gerentes de banco, para financeiras, que conhecem a capacidade que a gente tem de atuar. E a área de vendas é uma área muito sedutora. E vender é uma arte que você consegue cada vez mais aprimorar. Eu já vaguei pelo desconhecido, peguei atalhos errados, implicava com a minha irmã só porque ela era linda. Sentei na última carteira para a professora me esquecer. Me encolhi feito caracol porque tinha espinhas na cara. Já chorei por nada e já ri por tudo. Provei bebidas amargas porque achava que a vida era um porre. Me apaixonei perdidamente. Achei tudo lindo. Desisti, fugi, voltei, reconciliei. Eu reconheço meus pontos fracos e não desisto nunca. Corro atrás, vou à luta. É preciso ser lagarta para virar borboleta e voar por aí. Só que eu morro de medo de altura. Borboleta! Uhul! Uhul! Borboleta! A UNG tem uma atitude acadêmica que me favoreceu muito a minha adaptação e eu gostar daqui, porque o perfil do nosso aluno, quando eu entrei aqui, era um aluno que mais velho, mais maduro. Ele tinha uma faixa etária maior, ele estava ali nos 25 anos, 27 anos. Ele era um profissional de mercado, precisando se qualificar. Porque tinha gente chegando com qualificação perto dele e ia ocupar ou ia crescer mais rápido que ele dentro da empresa. Tive a oportunidade de dar aula para muito gestor, muito gerente de indústria daqui da região, que não tinha um curso superior. Estavam vindo aqui buscar o seu curso superior porque sabiam que o assistente já era pós-graduado e ia acabar ocupando a vaga dele. Então ele veio aqui correr atrás dessa diferença. Nós tínhamos na época um perfil de aluno diferente do que nós temos hoje. Hoje nós temos um perfil rejuvenescido, né? A gente tem um pessoal mais jovem saindo direto do ensino médio para a graduação. Então isso mudou um pouco. E a minha identificação com o aluno foi uma identificação imediata porque eu vinha do mercado profissional. Eu dava treinamento e esse aluno entrava aqui e pegava o que alguns chegaram até a qualificar como aula show. Né? Você não dá uma aula, você faz uma performance lá na frente. Eu falei assim, mas é que o mercado lá fora pede essa performance. Sou um paizão mesmo, né? Eu sou aquele cara que pega, leva, busca e tal. Final de semana eu sou pai turista. Eu vou levar a filha no evento, trago do outro, levo outro filho para não sei para onde e tal. O filho hoje bem menos, já está indo para o terceiro ano de odonto na USP, não preciso mais me preocupar tanto com ele. A menina que está com 14, que a gente tem que cuidar mais, então a gente leva, busca, faz e tal. Ela é escoteira, então vai, leva lá para o grupo de escoteiro, vai buscar no grupo de escoteiro. Mas a gente faz muito programa em família. O que eu gosto mesmo de fazer e faço sempre que posso é correr. Dentro do possível, 3 vezes por semana, estou na esteira, estou na rua, estou numa dessas corridas aí, botando o suor para fora, aí desopilando o fígado e desenvolvendo meu planejamento. Porque correr é das coisas mais tranquilas que tem, é você com você mesmo e com seus pensamentos. Então você pode planejar, a rua não vai fazer uma curva brusca, quando você corre nessas corridas de rua que são programadas aí, então você tem todo um policiamento favorecendo isso.
Quando não tem, vai lá para um parque Vila Lobos, vai para um parque Ibirapuera, vem mesmo aqui para o Parque Ecológico do Tietê também, que é bom de correr, é uma corrida meio rally, porque a estrada não é de. O chão é irregular e tal. Aí parece um pouco mais aí um cross-country, você faz um cross-country correndo. E é legal, você corre, é o que me faz feliz. Temos que começar a explicar mais para o aluno o porquê das coisas e não simplesmente sair naquela coisa que meu filho sempre ficava brincando, porque sim não é a resposta. A gente tem que... É porque? Não, não é. Não é porque. Por que você tem economia no curso de administração? Por que você tem psicologia no curso de administração? É, qual é, o que eu espero oferecer? O que eu tenho que arrancar desse professor para eu ser um melhor administrador? Já que colocaram aqui um psicólogo, colocaram aqui um economista, colocaram aqui um contador. É o básico da estrutura fundamental do curso de administração, todo mundo vai aprender. É o recheio, são essas matérias complementares e acessórias que vão dar o brilho, o lustro nesse cara. E a gente tem hoje um trabalho muito grande que é assegurar que esse cara vá para o mercado de trabalho completo, pronto para poder resolver alguma coisa. E que saiba que ele pode confiar na gente, contar com a gente aqui. Volta para cá. Então, colega de profissão, abraça isso aqui. Se você está hoje aqui, é porque você gosta disso. Então, não abdique desse amor. Não se deixe vencer pelo cansaço. Insista. Continue fazendo, formando, porque é muito gratificante formar pessoas. E é uma oportunidade única que nos foi dada. É um dom que você tem e que você tem que aprimorar. Aproveita e exerce ele na plenitude que você conseguir. E obrigado à casa por nos dar essa oportunidade de fazer isso aqui.